vai lá, e depois você vai para a igreja, é o seu lado profissional, mas não existe comunhão entre a luz e as trevas. Ou você é crente ou você não é crente. Você pode se esconder do pastor, pode se esconder do presbítero, pode se esconder da dirigente, mas não se esconde de Jesus, não. Aí eu fui escondido da minha mãe para ver o ensaio. Eu nasci na igreja, não conheci muito debaixo do sangue de Jesus até hoje, mas eu fui escondido para conhecer e ver. Quando eu cheguei lá, que eu coloquei o pé, o Espírito Santo falou comigo e disse assim: esse ambiente não é para você, não. Vá-se embora, vá para casa. Eu comecei a passar mal, senti uma agonia. Quando eu vi os homens bebendo, se prostituindo, cerveja, cigarro, tanta coisa, eu disse: sabe uma coisa, eu vou para casa. Na época, quando eu cheguei em casa, a minha mãe estava orando de joelhos dobrados. Minha mãe me teve, eu sou um milagre de todas as maneiras. Minha mãe me teve já com 47 anos de idade, não era nem para eu ter nascido. Ela já estava no período da menopausa, nem ovulava mais. Mas Jesus disse: vou lhe dar um filho para cuidar de você na sua velhice. Jesus guardou ela no ano passado, 80 anos de idade ela tinha, eu com 35 anos cuidando dela até o resto da vida. Minha mãe tinha 62 anos e ela estava de joelho dobrado. Ela estava fazendo uma oração e na oração eu escutei quando ela disse: Deus, se for para o meu filho e para o mundo e se perder no mundo, eu prefiro que tu guarde ele e leve ele para tu, Senhor, porque eu não quero ver. Eu quero ver ele dentro da tua casa. Agora, se tu tens um projeto na vida dele, sustenta ele, dá graça, dá um casamento a ele, dá um emprego a ele, abençoa meu filho, segura ele dentro da tua casa. Eu não sei porque eu estou contando isso aqui nesta noite, mas Deus sabe. Deus está falando com jovens aqui, com moças, com rapazes que estão sendo tentados pelo diabo 24 horas. Satanás quer roubar o que é mais precioso da sua vida. Não é ouro, não é prata, não é sapato que você usa, não é relógio que você tem, não é esse iPhone aí que você está, não. O bem mais precioso é a presença de Deus na sua vida, e Satanás quer roubar a presença. Mas hoje eu me trouxe para Chante Cruz para te dizer: jovem que está do seu lado, levante a mão dele para cima assim, levante a mão dele. Você que vai dormir nisso, vai acordar agora, segure a mão dele, fecha os olhos, segurando a mão dele, tenta o corpo desse filho, diga assim: oh, segurando na mão dele, é do mesmo jeito que eu estou te sustentando, eu estou segurando a tua mão.